Participando do projeto Chá da Vida Brasil, organizada pelo Jones Pinheiro, eu sou Michele Silveira Huck, escritora, participei de várias antologias e coletâneas, sou da Academia de Letras de Teresópolis, ALB, e também faço parte da Academia Febacla. Publiquei dois livros, Poesias e Receita, primeira edição, e Poesias e Receita, segunda edição. Gostaria de agradecer ao projeto Chá da Vida Brasil, em especial ao Jones Pinheiro, pelo convite.